O comboio suburbano CP Comboios de Portugal, procedente de Porto São Pedro e com destino a Quebec, vai dar entrada na linha número 2, efetua paragem na Espanha, todas as estações e apiadeiros.
no linha número 4. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Dentro de minutos, deverá entrar no linha número 1, o comboio interregional CP Comboios de Portugal, procedente de Régua. O comboio interregional CP Comboios de Portugal, procedente de